Agora olha a situação da criatura que cavou todo o pátio pra tentar fugir. Onde tu quer ir, velho? Hein? Isso tudo é barro, tá, gente? Não é cocô, é barro. Ele cavou pra tentar fugir. Eu peguei na boca. Vê qual o nome que ele gosta mais. Ayrton. Bendito. Vem. Vem cá, Bendito. Vem. Vem cá, meu amor. Olha que coisa mais linda. A gente tirou um pouquinho de barro, né? Hein? Ele já tá aceitando carinho. Tá todo mordido embaixo da patinha lá atrás. Depois amanhã eu mostro pra vocês. Velho, mas já tá meu amigo. A gente ficou conversando aqui muito tempo, né? A gente bateu um papo longo porque ele tava tentando fugir pela milésima vez. Agora vai parar de fugir, né? Vamos nanar? Vamos nanar agora? Vamos nanar? E aí, olhinho verde? Parou de querer fugir? Hein? Bendito! Vem, Ayrton. Vem, Bendito. Vem. Não quer saber de papo. Dê remédio pra ele agora. Por que tu tá chorando? Por que tu chorou a noite inteira? Já tá todo machucado de tentar passar por baixo do portão. Ele fica chorando e tentando sair desesperadamente. E olha aqui comigo como tá querido. Bentoca não chorava. Tu é bem o Bendito mesmo ali, dando a pata que nem a Benta. Hein? Tu vai me dar a patinha que nem a Benta. Mas tu tem que parar de chorar, meu amor. Pessoal, agora que ele já tá ensaboado, enxambuzado, aí dá pra filmar. Porque antes estava uma guerra aqui para poder molhar ele. Acho que ele nunca viu água na vida de um banho. Acho que é o primeiro banho da vida, né? Né, Bendito? Vamos fazer hidratação. Ficar com o pelo bem macio. E ainda tem a pele bem machucada ainda da sarna. Umas patinhas. Mas já tá bem melhor, né, do que era. Hein, gurizão? Hein? Tá todo ensaboado. Hein? Fazendo hidratação. Já tá deixando molhar, ó. Ó. Que delícia. Que delícia essa aguinha, olha. É cheio de mordida. Cheio. Brigou, hein, velho? Brigou bastante, ó. Aqui ainda não tem pelo. Tem aqui, ó, que mais mordida. Aqui também ainda não cresceu o pelinho. Uma mordida grande. Não se comportou de novo, pessoal. Tava com todos os amigos, de barriguinha bem cheia, ele tá papando bastante. Ganhou bastante carinho, mas continua a tentativa de fuga. O que tu tá reclamando, Bendito? É, mostra como tu faz. Mostra aí pra todo mundo. É, tu ficou ivando. Hein? Parece um lobo. Só que tu só reclama depois que tu come, que tu dormiu no sofá. Né? Tu quer voltar pra ilha? Sabe que lá na ilha não vai ter nem comida, nem carinho. É, nem carinho, nem comida, nem nada. Como é que tu vai voltar lá ilha? Voltar pra lá? Conta pra mim. Qual é o teu amor pela ilha? Hoje vamos dormir, né? Vamos dormir hoje? Hein? Tu não pode ficar reclamando. Aí tu vem aqui fazer ele parar de uivar. E ele se bota em cima de ti. Eu não consigo nem chupar a tua cara. Hein? Tá, vamos lá, né? Por que tu tá uivando tanto? Hein? Por que tu tá uivando? Tá vendo que tá todo mundo nanando? Pronto, ó, que sofá bom esse.
fofinho. Pronto, Fernanda no sofá. Tinha sofá lá na ilha pra ti? Não tinha. Hein? Ele fica me dando a pata igual a Benta, é incrível isso. Será que ele é filho da Benta? Hein, meu filho da Benta? Mas a Benta não chorava, muito menos uivava. É. Ele fica me dando a pata igual a Benta, é incrível isso. Será que ele é filho da Benta? Hein, meu filho da Benta? Mas a Benta não chorava, muito menos uivava. É. A Benta não fazia isso. Pronto. Vamos nanar agora. Todo mundo vai nanar. Tá? Todo mundo vai nanar. Tá. Obrigada pela tua patinha. Obrigada. Tô muito querido. Hoje tu fez cirurgia, né? Então tá na hora de descansar. Ó. Vamos nanar. Meu Deus, coisa mais fofa. Bom dia. Tu veio me acordar. Vamos lá ver os manos agora lá fora? Vamos? Hein? Nanou bem? Nanou bem? Que bom que a gente nanou essa noite. É, a gente tava cansado. Muito bem. Não é possível que tu chore tanto tentando sair, velho. Tá. Bendito, botei o nome dele de Bendito. Vamos lá tentar achar teu pessoal. Hein? Te despede da ilha, Bendito. A gente descobriu mais ou menos a história dele. Ele realmente era da mesma casinha onde estava a Benta. E a gente descobriu então o nome da tutora da Benta e dele. Porque desde setembro que eu venho dar comida pra ele. É, e ele veio com. Ele tava todo sarmento. Ah, agora tem um tempo.